Let's see it. Esse viés de educação na rádio foi muito importante, foi muito bacana. Isso. Queria te ouvir um pouco mais como foi essa inserção, né, dessas ações educativas na rádio naquele tempo. É, era importante, assim, primeiro, justamente para a rádio falava com a família siderúrgica, né, é um termo que era muito usado pelo setor de comunicação da CSN, e aí, se você fala com a família, você precisa também criar conteúdo para todo mundo, né? Então, um grande programa que chamou muita atenção nesse período era o Clube do Estudante, né? Alunos das escolas particulares e públicas tinham espaço para fazer produção cultural, fazer produção na rádio, né, com orientação de professores, dos radialistas, e isso é muito importante porque gera uma aproximação da criança, né, do pai que vai ouvir, que vai levar. É, lembrando que a rádio tinha um auditório, né? Então assim, as pessoas iam assistir à rádio. O vínculo, né? A relação de pertencimento é enorme. Então, assim, e aquela curiosidade de saber quem está falando, e a pessoa que tinha curiosidade podia ver a rádio, além das cartas que chegavam. A rádio tinha um setor de correspondência, né, que tinha que administrar a quantidade de cartas que chegavam. É, e o Clube do Estudante é o programa que potencializa a participação dos alunos na programação da emissora. Então, rádio teatro, né, concursos culturais. Então, a rádio conseguiu abrir esse espaço para a educação a partir do Clube do Estudante, a partir dessas questões que eu disse também sobre as aulas à distância. É, e ali, naquele momento, né, fazendo a rádio novela, era muito forte, né? A rádio novela, nesse período, ainda é muito forte. A televisão está chegando no país ainda. Não se estruturou para ter uma frequência de produzir conteúdo em vídeo, e o rádio está num momento muito importante. Então, rádio novela com os estudantes é um grande produto que era criado e reproduzido e chegava ao público. E aí precisava ter efeito sonoro, né, vozes diferentes, né, de criança, de um idoso. Então, isso tudo potencializava a criatividade dos alunos, dos professores juntos, de criar conteúdo. A maior parte das vezes não dava para gravar. Né? Tinha um recurso? Tinha, de gravação, de estudo, mas era mais utilizado o sistema ao vivo, né, para falar. E isso, claro que gera uma situação mais complexa ainda do público que está em casa receber, né, esse tipo de conteúdo, com a participação de várias pessoas falando dentro do estúdio, captação de áudio. Né, e com isso, o Clube do Estudante forma várias pessoas que participaram do Clube do Estudante, depois viraram músicos, que são referência na região, ou comunicadores. Vou dar um exemplo: o Dário de Paula começou com 9 anos no Clube do Estudante, né, da Rádio Siderúrgica, hoje um grande comunicador, que é respeitado em todo o país, ainda mais aqui na nossa região, com o programa que ele faz. Então, olha como é importante a escola, a participação da escola dentro de um veículo de comunicação. Sim. Numa cidade importante para todo o país, que impactou e contribuiu com a formação da cidade, não só, não estou dizendo só de estrutura, mas também das pessoas, né, que hoje fazem parte, até hoje estão aí trabalhando, contribuindo. Então, às vezes, uma pessoa que era do Clube Estudante, né, foi para o lado do teatro, da música, e lembra desse momento, né, lembra. E aí uma crítica que eu faço é: as rádios podiam fazer isso, né? Acho que só a Rádio Nacional, que ainda continua com um programa voltado para criança mesmo, mas que dê espaço para criança, né, criar, produzir. Né, aqui, claro, né, a Fundação CSN tem esse espaço que as visitas acontecem aqui, as universidades, quantas aulas, né, a gente executou aqui, né, e a pessoa vê a história, né, a história está aqui junto com o acervo da Rádio Siderúrgica. Né, a gente, né, você mostrou agora há pouco uma caixa só, né, de discos de efeitos sonoros. Né, olha a preocupação que, além, claro, de porta cenográfica que tinha para fazer barulho e outros recursos que eram usados, mas também investimento em apresentar esses conteúdos. Então, a educação teve um espaço muito importante na programação da Rádio Siderúrgica a partir do Clube do Estudante e com essa contribuição de todas as escolas que existiam nesse momento em Volta Redonda.